A operação, que aconteceu essa semana, cumpriu uma determinação do Instituto Brasileiro do Meio Ambiente e dos Recursos Naturais Renováveis e denúncias que chegaram à Secretaria pelo telefone 156. Os pássaros foram resgatados nos bairros Gil, Rondônia e Liberdade. De acordo com o biólogo da Secretaria, Carlos Norman, entre as espécies apreendidas estavam o papagaio do peito roxo, que está em extinção, além de sabiás, caturritas, canários da terra, sanhaço, tupi, cardeais, coleiros, azulões, chupim e sargento. As aves que nunca aprenderam a voar ou não têm condições físicas para isso, serão encaminhadas ao zoológico de Sapucaia do Sul e as demais serão soltas na natureza.